cantor Bruno, da dupla Bruno e Marrone. Canta uma do Bruno e Marrone, Judite. Se eu guardar, eu não sou vagabundo, eu não sou delinquente, sou um cara carente, eu dormi na praça. Olha... Ai, que voz! O Bruno precisou se retratar publicamente depois de postar uma piada com moças que estavam em um pier com um peixão na mão. Ô, Fabiola... Por pouco ele não teve que pagar uma multa aí de 5 mil reais por dia. Por pouco, caçarola. Por pouco. Ó, dá uma olhada aí. Vamos relembrar rapidinho essa polêmica. O Bruno, da Bruno Marrone, postou esse meme aí, né? Essa piadinha que deu essa confusão toda. Tá com processo na justiça. Explicando pra senhora que tá em casa. Tilápia é o peixe. É o peixe. Aí ele deu apelidos pras moças. Aí ele falou que no meio tem a tilápia, o peixe. Do lado tem a lasca e do outro lado tem a te quebra, tipo, tirando onda com a cara das duas moças. Como né? se elas fossem mulheres que gastavam muito. Te lasca e te quebra. Ah, essa da esquerda te lasca, essa da direita te quebra. Elas não gostaram, né? São duas influenciadoras aí, a Luana e a Taliane. E ele postou isso sem autorização, postou a foto dela, a imagem delas, sem autorização delas. E você vê ali. A tilápia, a tilasca e a tiquebra. Bom, o Balanço Geral teve acesso ao processo que diz que o Bruno teria até amanhã, quarta-feira, para fazer uma retratação pública, para fazer um pedido de desculpas até amanhã. Se ele não fizesse esse pedido de desculpa até amanhã, ele iria pagar 5 mil reais por dia de multa. E, ó, e além desse pedido de desculpas, o processo ainda vai continuar na justiça para ser decidido se o sertanejo vai ou não precisar pagar uma indenização por danos morais. Agora é o seguinte... A gente vai mostrar ele pedindo desculpas aqui, mas eu vou falar uma coisa pra vocês. Até o pedido de desculpas dele tá dando polêmica. É mesmo? Eu já vou explicar por quê. Ó, presta atenção nesse vídeo. Hoje só polêmica aqui. Só babado, só babado. Passando aqui, gente, pra dar um recado importante. Eu repostei um meme que recebi só pra deixar claro que não foi de minha autoria, ok? Nesta imagem, com duas mulheres, uma delas, a Tailane Pereira, a quem peço retratação publicamente, não só para ela, como para sua amiga. E aproveitar para deixar um alerta sobre a responsabilidade de repostar tudo que recebemos na internet. O que achamos engraçado pode magoar alguém. Não custa se colocar no lugar do outro. Eu aprendi e espero que dica também sirva para outras pessoas. Taliane e amiga. Desculpe mais uma vez. Valeu a lição. Gente, olha. Ele tava lendo, né? Tava lendo. Primeiro que ele deixa bem claro que ele tava lendo. Tipo assim, ó, eu tô aqui pra pedir desculpa, tipo assim, porque a justiça mandou. Ele, né, o tom dele ali foi, ele fez o que a justiça determinou. Porque se ele não colocasse esse vídeo até amanhã, ele ia pagar 5 mil reais por dia de multa. Isso por ordem judicial. Agora é o seguinte, depois desse vídeo, tem gente achando que ele foi um pouco forçado, que ele foi um pouco irônico. Teve um que comentou assim, ah, contém um pouco de ironia aí. Contém um pouco de ironia no fim, a pessoa fala. Aí num outro comentário, diz assim, que o Bruno precisa fazer uma aula de leitura, que ele não leu direito, ele gaguejou ali um pouquinho. Aí uma outra pessoa diz que ele foi tão natural quanto a luz do poste. E a moça, e a vítima? Agora a moça, uma dessas moças aí do peixe, a Taliane, ela fala, ela vai falar agora... Sobre a retratação do Bruno por causa da foto que foi postada sem autorização dela e fora de contexto. Dá uma olhada na moça falando. Pensa aqui, como é você trabalhar a vida toda, construir a sua imagem, chegar uma pessoa humilhando quem é você ou tirando onda com a sua foto, com a sua imagem, não é ruim? Pois é, eu também acho. E ainda bem que a justiça também acha isso, por isso tem retratação e tem desculpa, não é? Falei pra vocês que eu iria tomar as medidas cabíveis e me silenciei. Quem tá comentando aí que acha que é biscoito, não é biscoito, é respeito. E quando eu me sentir desrespeitada, eu vou atrás dos meus direitos, sim. Independente de ser na internet ou não.
Essa ela é a Taliane, uma das moças do peixe. Agora, você sabe de uma coisa, falando agora do peixe tilápia? Nossa, é muito bom. É muito bom, mas outro dia eu fui a um restaurante e tinha aí, assim... Aí, senta que lá vem Peter. São Peter. Aí eu chamei o São Peter, falei, vamos experimentar o São Peter. Aí eu olhei e falei, isso é tilápia. O cara falou, é tilápia lá onde você mora, aqui é São Peter. O São Peter é tilápia? O São Peter é tilápia, é da mesma linha. São primos? É, são primos. Ah. É quase irmão, acho que mora junto. Acho que a tilápia é melhor. Não, é melhor porque a tilápia é mais barata que o São Peter. Onde você vai, os caras chamam de São Peter, você... Mas eu tenho um paladar mais barato, eu adoro o ovo. Eu já prefiro o linguado. Agora, deixa eu falar uma coisa aqui. A Fabíola também, linguaruda. Ele foi irônico. Ele falou que ele compartilhou. Deu a entender que ele compartilhou. Mas ele podia ser mais sucinto e dizer o seguinte, ó, vocês me desculpem, eu não tinha intenção porque eu compartilhei. Não, jamais vou compartilhar coisas. Acabou. Não, ele enrolou num texto lá que o advogado preparou. Não foi de coração esse pedido de desculpa.